World of Warcraft, o guia completo, o quarto vídeo do sistema de batalha de mascotes desse jogo que é muito irado, e nesse vídeo nós vamos ver sobre a interface da batalha de mascotes. Sejam bem-vindos! Vamos ver aqui a interface da batalha de mascotes, como é que é. Então vamos começar aqui por cima. Você tem desse lado o seu personagem, tá? Então aqui eu tô com o meu Murkshot. Você botando o mouse em cima, ele mostra os dados. Ele tá aqui no nível 5. Essa seta indica que ele tem mais iniciativa do que o inimigo. Quando aparece essa seta aqui, então ele vai atacar primeiro. A iniciativa dele é 51, a do inimigo é 35. Aliás, ele é uma lesma, então a iniciativa tinha que ser menor, né? Mas enfim. Então, eu tenho um ataque 61 de açoitar e a iniciativa é 51. Tá? Não só a 64 açoitar, mas eu tenho outras habilidades, o Murloc Cadente e a Inspiração Íntegra, que são as habilidades que estão aqui embaixo, que podem mudar à medida que você vai avançando de nível com o seu personagem. Você ganha até 6 habilidades e você escolhe deixar 3 dentro dessas 6 ativas. Então, dessas 6 habilidades totais, você vai escolher 3 que ficam ativas para você usar nas lutas. Ok, tem informação também de pontos de vida e pontos de experiência. E também o tipo, que é aqui o humanoide. Você vendo aqui o humanoide, ele te dá uma descrição do que é o tipo humanoide, qual é o passivo, o dano recebido e a fraqueza dele, né? E aqui tem também sobre o inimigo, que no caso aqui é um bicho, é um critter, é um bicho. A barra de vida, como vocês podem ver aqui, o nome do pet, o quadro do pet. Aqui são quais são os outros secundários. Então também estou com a Aranita Cospeçonha e com o Lunesquito. Eu estou fazendo um time, olha eles lá, a Aranita e o Lunesquito aqui. Eu estou fazendo um time. E essa lesma está com a Mariposa da Floresta, que está ali esperando o round dela. Tá vendo? Então o time inimigo você vê aqui do lado também, assim como você vê o seu. Beleza, essa foi a parte de cima da interface. Vamos à parte de baixo agora. Aqui é a barra de experiência, aonde eu tô passando o mouse. Aqui você passa o seu turno. Você mantendo o mouse em cima da barra de experiência, ele mostra quanto você tá no momento e quanto você precisa pro próximo nível. No meu caso, para chegar no nível 6, eu preciso de 80. Você clica em passar, você passa o seu turno. Tá? Aqui são as 3 habilidades ativas, tá? Que são escolhidas. Então no caso aqui está açoitar. Você vê que ele tem bônus ali no canto. Deixa eu sair daqui. Contra draconianos e menos contra feras. A mesma coisa aqui, mais contra draconiano, o Murloc Cadente menos contra fera. E a inspiração íntegra não tem essa questão de bônus ou penalidade, como vocês podem ver, né? Então essa informação que aparece no canto direito é importante também, tá? Essa quarta habilidade é sempre para trocar mascote. Você clica aqui, você escolhe uma outra mascote para lutar. Eu vou, por exemplo, pegar aqui o aranha. Ele vai trocar pela aranha. Provavelmente o inimigo ataca, porque quando você troca de personagem, o inimigo ataca. Agora que o inimigo atacou, foi bom ter acontecido isso, apareceu aqui um debuff. Buffs e debuffs ativos vão aparecer nessa área aqui de cima da interface. Então ele me jogou um debuff, que é meleca ácida da lesma, né? Que dá 15 pontos de dano, tipo bicho, por rodada, e aumenta 25% o dano recebido por alvo. Tá? Ele é mais eficiente contra mortos-vivos e menos eficiente contra humanoides. No meu caso aqui eu troquei meu pet para um fera, né? Para tipo fera. Ok. Eu vou
lançar esse golpe aqui. Só pra continuar aqui. Pra ver se aparece outra coisa ativa, não? Eu vou trocar pro Lunisquito nessa quarta. Lembra que a quarta você troca. Porque o Lunisquito tem algo que vai dar um debuff no inimigo. Ixi, ó, aqui ele jogou um buff. Tá vendo que apareceu mais uma ativa em mergulho. Fica embaixo d'água, não pode ser atacado. Então eu vou jogar aqui um ciclone, porque o ciclone fica 5 rodadas e ainda atinge os outros do... Ele pode atingir os outros do time. Esse ciclone aí. Tá vendo? 5 rodadas, tá vendo aqui? O negócio ativo. Causa 30 do dano voador e a equipe. Tá vendo aí? É mais eficiente contra táticos e draconianos. Então qualquer buff, debuff aparece aqui. Agora eu vou enraizar o Lesma Enferrujada, que vai aparecer um debuff. Ó, tá vendo que apareceu um debuff aqui? Só pra mostrar buffs e debuffs na interface pra vocês prestarem atenção. Notem também, como eu mostrei no vídeo passado, aqui embaixo apareceu essa seta vermelha dizendo que essa minha habilidade tem uma penalidade contra esse tipo de mascote. Beleza? Tem uma penalidade. Aqui é pra capturar, mas o bicho precisa estar no mínimo em 35% de pontos de vida ou menos. E a 25% de pontos de vida ou menos, ele ganha mais chance de ser capturado, tá? Aqui é para eu desistir e perder a batalha. E aqui são o mini menu normal do jogo que você pode acessar. Eu vou continuar a batalha aqui, só para mostrar acender a captura também. Aqui, ó. Acendeu a captura, tá vendo? Acendeu a captura, eu posso desistir ou capturar ou continuar lutando para matar o bicho. Então se eu clicar em capturar, ó, o jogador joga a gaiola lá, ó, capturei. Beleza? Capturei. Mesmo assim vem o inimigo do outro time, apesar daquele estar capturado, tá? Eu vou concluir essa luta aqui só para terminar esse vídeo, mas eu acho que foi uma boa geral sobre a interface de batalha, vocês poderem ver todos os pontos, né? Claro que quando a vida chega a zero, o bicho morre, a não ser que você capture ele. Uma dica importante também é o seguinte, eu já bati com o Lunisquito, eu vou trocar pro Murkshot. Por quê? Pro seu personagem ganhar XP na luta, pro seu personagem ganhar XP na luta, ele precisa bater no inimigo. Eu vou usar essa habilidade aqui, usuário, inspira, mascote, tá, isso aqui é uma do Murkshot, que quando ele tá ferrado, ele chama na hora, mesmo que ele não tenha iniciativa, uma mascote que voa pra trocar lugar com ele, pra salvar ele. Mas enfim, eu vou usar uma habilidade que dá um debuff nele mesmo, que deixa ele atordoado, olha só. Nossa, matou. Ó, mas eu ganhei um debuff aqui, uma rodada, tá vendo, ó. E aí a galera ganhou XP, tá vendo, ó. Todo mundo ganhou XP, todo mundo participou da luta. E eu ainda capturei uma lesma que tem qualidade inferior. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí da interface de batalha das mascotes aí em detalhes para vocês. E esse foi mais um vídeo de World of Warcraft, o guia completo. Não esqueçam de deixar comentários, perguntas e principalmente o que vocês gostariam de ver aqui nessa série. O seu comentário é muito importante. Grato por terem assistido, bem-vindo a todos e que a força esteja com vocês. I love